Meu Deus, a bateria soltou. Será? Eles viraram a bateria de lado e ela soltou. Viraram a cadeira e a bateria que soltaram. E agora que ele está soltando as fitas e desconectando para poder fazer separado. Não ia adiantar. Do jeito que eles jogaram a cadeira ali, quase botaram ela com as rodas da frente para cima, para trás. Tudo bem, não tem problema. Soltando as baterias, mas não perdendo ela, não tem problema. Estão indo as duas baterias separadas. Tudo bem. Tá direitinho. É porque eu desconectei, então ela não puxou os cabos direito.